Jogou no C. Deu um bocãozão ali, deu um bocãozão aqui, garoto! Segura a cabeça no lugar, senão o Patife vai arrancar ela, meu filho! Olá, amiguinhos, tudo bem? Aqui é o Patof, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje estamos aqui jogando Battlefield 1, como vocês podem ver, né? Ficou bem claro na hora que eu abri o jogo, aí começou o jogo. E hoje estamos aqui pro desafio da Sniper. Qual que é o desafio da Sniper? Eu vou explicar pra você. É uma parada que rola na gringa. Não sei se rola no Brasil, deve rolar aqui no Brasil também. Veja um médico. O inimigo. O nosso lado está ganhando. Tá, cacete. Estão vendo? Soldado de choque. E é o seguinte, a pegada aqui é jogar de batedor no modo TDM, que não é o modo ideal pra você jogar de batedor. Por que isso? Porque dizem que isso ajuda pra caramba com posicionamento, com mira, né? Porque o batedor, né, o sniper, ele é um personagem que não é feito pra trocação de tiro rápido. Ele é feito pra você posicionar, né, com base em algum objetivo e tal. Beleza. E com isso você garantiu uma defesa de um ponto ou coisa do tipo, né? Nossa, eu tenho hora que eu faço um erro, amigo, que eu fico um idiota com essa porra, essa arma. Morri, tava demorando, já tava matando bem, tava 3/0 aqui, tava demorando pra morrer. Enfim, então o desafio da Sniper é pra você pegar agilidade de mira, agilidade de posicionamento, ou seja, você enxergar alternativas, mas é obviamente melhorar também a mira com o batedor, né, que é uma classe muito gostosa de se jogar. É muito divertido jogar bem de batedor, né, a gente pode acompanhar, tem vários caras aqui no Brasil que jogam bem pra cacete. E treinar dessa bagaça é muito divertido. Então, por exemplo, aí, onde eu errei? Posicionamento, né, amiguinhos? Eu tinha que estar melhor posicionado ali pra fazer aquela kill que eu queria. Podia ter recuado um pouco mais, estava muito aberto mesmo. Spawnar com algum aleatório aqui do pelotão e vamos se posicionar. Eu tô tentando jogar mais de batedor, porque é uma classe que eu me divirto muito jogando. E a... Caralho, eu vi uma granada aqui no meu pé, outra granada perto de mim. A gente vai tentar passar por esse cantinho aqui. Eu sei que tem cara aqui embaixo, pelo jeito, né? Onde o pau está comendo. Aqui, ó. Caraca, o maluco ali joga bem, rapaz. Errou um tiro, capô. Olha, tá com uma Madsen leve, ela não é arma pra distância. Enfim, né? Então é você jogar com uma classe que idealmente não funcionaria assim. Vale de tudo, só não vale dar o cu, né? Ai, cacete, essa aqui tá um ângulo chato de pegar ali. Tem granada no meu pé e desarmar o negócio. Eu consegui spawnar duas vezes já com o pé na cova. Eu ainda sou o primeiro do time que tá bem errado. Eu não tô jogando tudo isso não. Vamos lá, vamos posicionar bem. Meu time tá perdendo ou meu time tá ganhando? Meu time está perdendo e está perdendo feio, né, amiguinhos? Ah, vamos tentar ajudar aí, tentar ser relevante pra uma vitória, né? Não adianta nada ser relevante pra derrota. Tem que ser relevante para uma vitória do time, que é sinal de que o objetivo foi bem concluído. Vambora. Por aqui nada, certo? Os caras estão aqui nesse canto aqui que a gente consegue visualizar. Talvez tenham amiguinhos ali em cima da torre, talvez tenham. Ah, mano, eu tô... Ai, que ódio! Eu tô abrindo muita cara, velho. Pior que apareceu um kit sentinela ali perto. E eu acho que ninguém do meu time pegou, né? Ai, meu pinto! Essa sumação chata também, né, mano? Olha, olha. Ai, errei! Não podia ter errado esse tiro. Ai, eu abri de novo, mano. Toda hora eu abro, velho. Cacete! Puta, jogar em dupla aqui. Esse desafio é legal pra fazer com mais gente, né? Então... Tipo, dois, três caras jogando de franco-atirador, cada um cobrindo de um lado e panza a parada. Um kit sentinela está disponível perto da... Ah, pega esse kit sentinela, vamos lá, foda-se. Eu sei que eu tô de batedor, eu sei que eu não deveria, mas eu vou tentar pegar esse... Não vai dar, vou morrer. Morri. Eu queria muito pegar esse kit sentinela que tá aqui perto, os caras estão tentando se aproximar dele, inclusive, pra pegar. Eu não vou conseguir, aquele cara ali já foi antes de mim. Não tem ninguém pra spawnar, senão esse cara... Eu não queria spawnar aleatoriamente. Eu cliquei errado, eu errei a mira pra selecionar o cara, ok. Ai, meu Deus. Vamos aí. Kit sentinela aparentemente não tá aqui. Ninguém pegou. Deu um bocãozão ali, rapaz. Ai, cacete. Eu consegui acertar o ombro do maluco. Deixa eu conseguir meter uma granada lá por perto. Opa, mandei bem na granadita, hein, rapaz. E explodiu uma granada no meu pé também. Com granada que fere,
Com granada será ferida. É isso mesmo, 7/7. Eu mato e morro, eu mato e morro. Vamos lá, garoto. Vamos lá, Patifinho. Vamos posicionar bem nessa... não podia ter morrido. Nossa, meu time tá tomando uma surra, mas tão bem levado, amiguinhos. Estou vendo os ataques de choque. Que como eu tô em primeiro e eu tô de sniper e não tá servindo, eu deveria trocar de classe. Essa é a realidade. Mas eu não vou trocar, não. Eu vou ser teimoso. Vou mesmo. Foda-se. Ah, velho, sério? Puta vida, mano. Agada no meu pé aqui. Eu acertei a minha granada, hein? Uia, rapaz, essa foi bonita demais. Finalizei o maluquinho ali. Fudeu. Nossa, sou péssimo com recorde nesse jogo, sério. Boa, garotão. Alguém me salvou, velho. Muito obrigado, amiguinho. Você salvou minha vida. Vamos lá, dar a volta aqui por cima. Os caras estão só pegando high ground, né, mano? Depois finalizar aquele ali, beleza. Boa, garoto. Tem um cara que me... Eu tava sem munição, não devia ter puxado, devia ter agachado e dado de hipfire mesmo. Vamos lá, né, mano? Ó, por exemplo, o quarto lugar ele tá ajudando mais do que eu, que tá 7/4, ele morreu pouco, matou muito, né? Eu, por enquanto, tô aqui só afundando. Talvez um médico tenha ido me rever e eu não vi. Fudeu, mano. A granada aqui, correr, velho. Dei dano provavelmente no sentinela, porque dei 40 de dano com a granada e não matei, né? Então... está foda, mano. Vamos lá, volta. Tô recarregado. Vambora. Não tô acertando uma bala, mano, nesse cara. Meu Deus! Achei um spot maneiro aqui, né, mano? Consegui ajudar bem meu time. Eu vou tentar subir aqui porque eu tava ouvindo passos. Então eu tava um pouco preocupado, mas não. Deu pra subir, beleza. Eu errei. Olha, tem um filho que eu erro, mano. Eu erro muito drag aqui, mano. Filho da puta, jogou uma granada aqui, velho. O cara tá de granadeira certeza. Tem de granadeira nesse jogo? Eu não sei. Deu um bocãozão ali. Deu um bocãozão aqui, garoto. Segura a cabeça no lugar. Senão o Patife vai arrancar ela, meu filho. Eita. Ai, como eu queria te acertar uma balita, amiguinha. Mas tu fica escondido, eu não vou ficar perdendo tempo com você, não. Porque eu tô aberto ali pra levar uma outra bala, né? Eita, porra, esse cara aqui mandou uma... Ah, vacilei! Eu tinha a posição do cara, eu tinha high ground, era só dar uma mirada... Nham, nham. Tudo bem, mas tamo indo bem, 14/9 do começo... Você vê que, né, velho, é legal isso aqui, porque... Do começo ao fim, você começa a se posicionar um pouco melhor, você começa a pegar uns spawns... Ai, cacete, eu spawnei numa fumaça! Adoro spawnar no peidinho. Eu caí, mano. É sério que eu caí? É que eu emociono. Quando eu piso no peidinho, eu emociono. Eu tô... Olha, eu tô falando que eu emociono? Agora eu tava... Eita porra! Que balaça, hein, que eu dei nesse maluco aí. Foi muito fast react. Tem um monte de arame farpado aqui, tá me atrapalhando horrores. Tem que pular essa bagaça aqui, velho. Vai, vamos, foda-se. Bora, tio! Vamos tentar pegar um high ground aqui, porque... esse rifle single shot, a gente vai perder, né? É, a gente vai perder, mano. Ó, mano, eu fui o melhor do meu time, eu fiz 15/11. Eu fui muito bem até. O time que tá ganhando não teve cara que jogou tão bem assim também, não. Mas eu preciso treinar mais, não deu muito bom, né? Também o segundo meu time fez 9/8. Então vocês veem que a coisa tava meio feia. Mas já foi alguma coisa, né? Enfim, se você gostou do vídeo, taca o dedo desse joinha, que vai ter mais desafios e o sniper aqui no canal. Mas vai ter também gameplay normal, então fiquem tranquilos. Beleza, manos? Ó, beijo, tamo junto, até a próxima. E valeu.